everybody, we are here. Today is the longboard day. Look at this. My friend Paul is coming. And of course, we are in a very desert area in Brazil, in my city, Araçatuba. And of course, the most dangerous things for us, the challenge is how to skip with those big trucks. They are carrying sugar cane. Look, Paulinho. And look the truck. So, let's do it. Peraí, Paulinho. Como que tá ali, ó, Paulinho, a filmagem? Tá boa? Peraí, deixa eu ver se tá boa. Bom, que Deus nos proteja. Mais uma descida. Obrigado. Né? Acho que você já liberou bastante adrenalina. Nós? Bora. Bora. Mais pesado, né? Parece. Ah. Mais rápido, tem que remar. Agora é a descida. It's a big ride. Uhul! Deus nos ajude.